Não se esqueçam que eu amo vocês. Que eu amo muito. E apesar dos meus erros, tudo o que eu fiz por vocês. Ai, mãe. Ah, mãe, para de falar assim. Por favor, aqui. Eu não sei, eu não gosto. Parece que tá se despedindo da gente, sei lá. Mãe. Acontece que quando uma pessoa vai para a sala de cirurgia, fica muito sensível. Só isso, sua mente está nervosa, mas está bem, não é, Vitória? Bom, mas não vai acontecer nada. Vai dar tudo certo, não vai? Sim. Sim, sim, claro. Claro que vai dar tudo certo. Bom, então, se despeçam da sua mãe, porque logo virão prepará-la. Vitória, nós vamos estar apoiando você. Eu sei, mas eu prefiro que não se preocupem. Meu caso é muito simples. Eu não vou ficar tranquila pensando no desfile. Eu me sentiria melhor se fossem até o escritório trabalhar. Quer isso de verdade? Sim, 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 eu quero isso sim. Bom, já ouviram sua mãe? Então vamos trabalhar para que ela fique tranquila. Ordens. Bom, não se preocupem. Eu vou estar aqui. Está bem. Muito bem. Nos vemos logo. Vamos, filha. Mãe, eu te amo, tá? Vai dar tudo certo. Claro. Vamos. Tchau, mãe. Meu amor. Qualquer coisa eu aviso. Tchau, Antonieta. Tchau. Ânimo, princesa. Meus filhos, Antonieta. Cuida dos meus filhos. Ai, não. Não sofra, Vitória. Se algo desse errado, eu cuidaria deles, é claro, mas isso não vai acontecer. Tudo vai dar muito certo, você vai ver, você vai sair muito bem, porque sempre foi uma mulher muito forte e nada nem ninguém te venceu jamais. Sempre é uma primeira vez, Antonieta. Está pronta, senhora? Sim, doutor. Quando quiser. Perdão, doutor. Antes de levá-la, eu queria abençoá-la. Quer entrar? Vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Conte até 5 e estará anestesiada. Vai dar tudo certo. Sim, doutor. 1, 2. Se quisesse uma simples injeção no pescoço e todos pensariam que você morreu de um ataque do coração. Mas não. Não farei. Vou aliviar a minha consciência e cumprir a promessa que fiz ao meu filho, João Paulo. Você se aproximou como uma serpente para seduzir o João Paulo.
receber a mesma coisa. Porque eu igualmente vou dizer quem é sua filha. Vou dizer, Vitória. Sua filha é... Não. Não merece saber. Deveria morrer sem saber quem é sua filha. Mas eu tenho que fazer isso para receber o perdão da igreja e não ser mais excomungada. Vitória. Vitória Sandoval. Sua filha é... Sua filha... É a Maria Desamparada. É Maria Desamparada. É Maria Desamparada. Maria Desamparada é essa filha que você tanto procura. Maria Desamparada é sua filha. E de que adianta você saber? Não pode fazer nada. Essa é e será minha vingança. Vitória. Agora que eu disse quem é sua filha, não acho que possa se lembrar. Mas eu já cumpri a minha promessa. Quem vai jogar isso na minha cara agora? Já atendi o pedido do meu filho. Minha missão está cumprida. Não chora, Vitória. Dona Vitória. Sempre gostei de você. Me solta! Não! Sou eu. Vá. Eu não quero te ver nunca mais. A Vitória está grávida. Está esperando um filho. Não tenho nenhuma dúvida. Irmãzinha, por que tão tarde? O desfile já terminou. O que faz aqui com essa mulher? A senhora tem um câncer de mama. Alguien te ha dejado herida en este mar, donde el corazón no sabe navegar. Por eso te vine a cantar,
que no se va a acabar la vida, aunque hoy parece. Con el tiempo ese dolor desaparece. Ya déjalo ir, que no hay que sufrir de esta manera, porque no vale la pena. Deja que se vaya el de tu vida, que se cierren las heridas que esta vez te hicieron mal y qué mal. Mal y qué mal. Deja que sea parte de tu historia, una mancha en tu memoria de un amor que te hizo mal y qué mal. Mal y qué mal. Deja que otros besos te enamoren, que alguien más te lleve flores. Hay más de un millón de amores que te quieren conquistar. Déjame robar.